Boa tarde a todos. É com muita alegria que nesse momento nos reunimos no encerramento dessa programação maravilhosa que nós tivemos, Encontros em um Mundo de Incertezas. Nós tecemos um caminho, nós criamos uma história juntos, inauguramos também um movimento muito oportuno, que é essa possibilidade de promover encontros tão calorosos assim, nesse ambiente online, que para a gente ainda era uma novidade, mas que agora com certeza já estamos mais familiarizados. A Associação Palas Atena do Brasil, com alegria, neste momento, encerra um percurso e inaugura um novo percurso. Encontros em um mundo de incertezas, onde esperanças foram renovadas, onde a doce firmeza da cooperação e da parceria, sustentada pela responsabilidade ética, e ainda assim mantivemos a chama acesa de réstia, onde se dissipa a ignorância e a indiferença. A qualidade da escuta foi aprimorada. Os paradoxos neste tempo, onde a noite escura da alma e a esperança dialogam. A força de uma cultura apoiada em valores que possam estimular e nos sustentar na tarefa de interromper os ciclos da desigualdade e da violência. A beleza da pele, dos contornos e o equilíbrio pelo autoconhecimento. Os valores gandhianos, valores que nos puxam, que nos convocam e conferem sentido ao existir e ao coexistir. A força das imagens e da imaginação como fonte de vida, o corpo, as práticas e a meditação, a saúde como direito e cidadania. Os conflitos que ampliam nossos repertórios da escuta, do respeito e da convivibilidade. Eis um caminho que percorremos nestas lives, nestes encontros calorosos. Eis um caminho ao qual conferimos neste momento nosso mais profundo sentimento de gratidão por estes encontros em um mundo de incerteza. Encontros onde perpassam todos aqueles que já vieram, aqueles que aqui estão e aqueles que estão por vir. E é com muita alegria que eu apresento a vocês neste momento Lourdes Alves, Érica Mourão e Lia Diske. Lourdes Alves é psicóloga, educadora e pós-graduada em psicoterapia breve e gestão estratégica de informação, de conhecimento e inovação. É especialista em desenvolvimento local, pesquisadora na área de desenvolvimento local e coautora do livro Papel da Universidade no Desenvolvimento Local, Experiências Brasileiras e Canadenses, publicado pela editora Seco. Ela também é conselheira e docente da Associação Palas Atena, certificada em ética, cultura de paz e dinâmicas da convivência. Lourdes também é multiplicadora de metodologias de diálogo, comunicação não violenta, mediação de conflitos e transformação de conflitos. Professora convidada para cursos de MBA na UFSCar, a Universidade Federal de São Carlos, e fez uma participação linda em 2019 no TEDx de Campinas com o tema Convivência, Eis a Nossa Questão. Érica Mourão Trindade Dutra, que hoje nós temos, Érica, uma alegria enorme de te receber, parceira nossa da Palas nessa ação, uma alegria. A Muito. Érica é graduada em educação, física pela Unesp, pós-graduada em gestão de negócios pela FGV, em dinâmicas de grupo pela Sociedade Brasileira de Dinâmica de Grupos. Participou de diversos programas de educação continuada na área de gestão de pessoas, pela Fundação Dom Cabral, pela FGV, pela FIA e pela FEA-USP, onde, em 2020, esse ano, cursou a disciplina de comportamento humano no trabalho como aluna especial no mestrado de empreendedorismo. A Érica trabalha há 30 anos no SESC São Paulo, sendo desde 2006 gerente, função que já desempenhava nas unidades de São Caetano,
Itaquera e atualmente no Sesc Vila Mariana. O Sesc Vila Mariana é nosso anfitrião nos encontros, né, dos fóruns de cultura de paz promovido pela Associação Palavras da Atena, em apoio com o Sesc e também em parceria com a Unesco. E agora eu tenho a alegria enorme também de apresentar a professora Lia Diske. A Lia é cofundadora da Associação Palavras da Atena, é formada em jornalismo com especialização em crítica literária pelo Instituto Superior de Periodismo José Hernandes, de Buenos Aires. Realizou estudos sobre as Upanishads na Vedanta Society em Uttar Pradesh, na Índia. Especializou-se nos filósofos Nagarjuna e Kamalashila no Center for Tibetan Studies da Library of Tibetan Works and Archives em Dharamsala, na Índia. É coordenadora das visitas de Sua Santidade, Dalai Lama, no Brasil. Bom, a Lia é detentora de inúmeros prêmios internacionais e nacionais, dentre os quais eu gostaria de destacar o prêmio pela sua contribuição na área de direitos humanos e culturas de paz, recebido na comemoração de 60 anos da Unesco. Ela também recebeu um prêmio internacional na Índia por sua contribuição na promoção dos valores gandhianos. É palestrante internacional e foi palestrante nas Nações Unidas no dia da instalação de 2 de outubro como Dia Internacional da Não-Violência. A Lia é palestrante e criadora de inúmeros programas socioeducativos no Brasil e no exterior. A editora da Palavras da Atena, enfim, já publicou mais de 50 obras muito relevantes. Enfim, temos aqui reunidos, neste momento, 3 personalidades incríveis, maravilhosas, e é com muita alegria que, nesse momento, nós começamos a live de hoje. Que, se por um lado ela encerra um ciclo, ela com certeza está abrindo um caminho ao qual nós temos a alegria e a honra de partilhar. Um caminho que é feito na dimensão do nós. E é isso que a gente trabalha na Palavras da Atena, para sustentar essa dimensão coletiva que, sem dúvida alguma, se apoia numa decisão autêntica de uma singularidade que se coloca a serviço. Bem-vindas, Lia, Érica e Lúcia. Obrigada. Muito obrigada, minha alegria é imensa. Obrigada, Ana. Lourdes, a Lourdes começa, por favor. Obrigada, Ana, pela apresentação. Boa tarde a todos. Pelo rosto, vocês conseguem ver a alegria que nós estamos nesse momento, né? Mas antes de dizer qualquer coisa sobre o que eu preparei, e eu preparei uma coisa para dizer a vocês, né? Eu queria expressar a minha profunda gratidão pela presença de todos vocês aqui, né? Pelo suporte que vocês estão oferecendo a esse conjunto de lives que tá, desde o dia 13 de maio estão acontecendo. E hoje, especialmente, eu sei que tem aqui na sala, estou vendo pelo chat, que tem amigos, alunos, pessoas que faz tempo que eu não vejo e que eu tenho saudades, né? E por isso eu estou descobrindo também a vantagem da tecnologia. A tecnologia tem sido útil para a gente fazer coisas incríveis, estou descobrindo, né? E eu queria convidá-los para um abraço, queria recebê-los hoje com um abraço de gratidão por todo esse trabalho que nós estamos fazendo, né? E eu queria prepará-los para isso, né? Queria que a gente pudesse fazer um movimento com as mãos, aquecer um pouco as mãos, trazer um pouco da energia e de presença para a nossa participação hoje, que falaremos sobre gratidão, o nosso tema de hoje, né? Vocês aqueçam a mão, sintam já chegando um calor, né? E que vocês coloquem a mão direita sobre o ombro esquerdo, a mão esquerda sobre o ombro direito. E respirem num abraço.
Um abraço que vocês vão poder oferecer a vocês mesmos. Um abraço que vocês vão oferecer para quem vocês estiverem com saudade nesse momento de isolamento e que a gente não está conseguindo se encontrar. Por isso, uma alegria enorme ver o nome de vocês aqui e eu estou mandando esse abraço. Quer um abraço? Sustenta o abraço. Fica um pouco no abraço. Quer um abraço de gratidão, mas também pode ser um abraço de esperança, um abraço de encorajamento, né? Um abraço de solidariedade e de que estamos juntos. Estamos vivendo tempos, né, de incerteza, mas estamos juntos. É assim que eu queria começar essa tarde. E também queria dizer que eu gosto de pensar nesse conjunto de lives como uma primeira temporada de reflexões, né? Como aquelas que a gente vê no Netflix. E se é uma temporada, uma primeira, né? Provavelmente a gente vai trabalhar aí para ter muitas outras temporadas, né? Então, preparem-se. Eu pensei que poderia ficar nos bastidores, somente nos bastidores da campanha e na curadoria das lives. Mas não foi possível. Eu não queria falar nada, mas não foi possível. Cá estou. Com relação às lives, assim que a programação ficou pronta, e eu comecei a divulgar, e todos vocês começaram a divulgar, eu fui cobrada de duas maneiras muito interessantes. As pessoas me cobraram primeiramente sobre... Lourdes, onde está a sua live? O que você vai falar? E rapidamente eu disse para as pessoas, olha, eu estou fazendo a curadoria da live, então também achei que não precisava estar dentro da live. E a segunda cobrança, e também foi por amigos, muito séria, foi sobre representatividade. As pessoas me cobraram sobre onde é que estão os profissionais negros na programação dessas lives. Me cobraram por representatividade. E é por meio da representatividade que as pessoas sentem-se parte de um grupo, pertencentes a ele, compartilhando experiências, impressões, sentimentos, pensamentos com os seus membros. Faz sentido isso para vocês? Para mim fez sentido. E é uma alegria estar aqui hoje com vocês, na companhia da Érica, da Lia Diskin, de todos vocês. E aí eu quero contar uma experiência de montanha-russa de emoções, né? E também quero que essa história seja uma forma de homenagear e reverenciar todos os palestrantes e também a equipe de cerimônia desse evento, né? De quantas emoções a gente vive para estar aqui nesse lugar, falando aqui na tela, né? O ano passado, eu fui convidada para fazer um TEDx Campinas, e eu fiquei muito feliz. Primeira coisa foi ficar muito feliz. Eu poderia ter a possibilidade, estava recebendo a oportunidade de contar uma história durante 15 minutos no TED, né? Mas em seguida, logo em seguida, eu fiquei ansiosa, porque eu não conseguia decidir como eu ocuparia aqueles 15 minutos, que história eu contaria, né? Aí, quando eu consegui definir qual era o tema, o que eu gostaria de falar, aí eu fiquei muito animada. E já chegando próxima da apresentação, fiquei assustada. Fiquei muito assustada pela responsabilidade de honrar a história que eu escolhi para contar. E honrar as 800 pessoas que estavam lá me esperando para ouvir essa história. E durante o evento, já mais para o final dele, depois de já estar ali em contato com as pessoas, o meu sentimento era de estar no lugar certo, na hora certa.
E é assim que eu me sinto, e é assim que os colegas se sentiram, né? Uma montanha de emoção, porque estamos falando de um outro lugar, de uma outra mídia, né? E isso não é uma tarefa simples, a gente vai se acostumar com isso, né? Foi um ganho, na verdade, essa possibilidade. Hoje, para mim, é um daqueles dias que me parece que nem as palavras e nem o tempo serão suficientes para contar o que foi essa campanha, esses 60 dias de campanha, em termos de descobertas, de aprendizagens e de encantamento. Sem, evidentemente, minimizar, né, a dor e a tristeza pelas perdas da Covid-19, sem minimizar o contexto geral que nós estamos vivendo no nosso país, né? E também a violência, que não para, né? A violência que insiste em vitimizar os nossos jovens negros no Brasil e no mundo. Esse é um momento de celebração, então eu quero contar para vocês por que que hoje é importante a gente celebrar. No final de março desse ano, eu conversando por telefone com a professora Lia Diskin, ela já atenta ao impacto que a pandemia poderia causar na instituição, ela estava me contando o quanto voluntários da Palas Athena e professores da Palas Athena já estavam se antecipando ali, criando alguma atividade para que a gente pudesse sustentar a organização. E ela me disse também, Lurdezinha, que é como ela me chama, são momentos como esse que nós conhecemos as pessoas. E aí depois eu fui buscar uma frase do Martin Luther King, e ele diz uma coisa assim: a verdadeira medida de um homem não se vê na forma como ele se comporta em momentos de conforto e de convivência, mas como se mantém em tempos de controvérsias e de desafio. Essa frase da Lia me deixou pensando durante dias e me fez fazer uma profunda reflexão. E eu levantei algumas questões que agora eu quero compartilhar com vocês, e é importante, para mim foi muito importante fazer essas perguntas, né? Quem sou eu em momento de crise? O que que eu faço no momento de crise? Como eu faço? O que eu tenho para oferecer? E essas foram as perguntas que eu tive que responder para mim mesma. E eu, as primeiras ideias que me veio, como é que eu faço, o que que eu poderia fazer, me veio a ideia de fazer uma campanha de financiamento coletivo para Palas Athena. Imediatamente comuniquei um amigo que poderia, que eu achei que podia me ajudar, e ele se prontificou a fazer. E eu fui me apaixonando por essa ideia, e veio de novo uma inspiração do Martin Luther King. É uma leitura que eu tenho feito constante, Martin Luther King. Uma ideia, um pensamento dele que diz assim: se você não puder fazer coisas grandiosas, você pode fazer pequenas coisas de forma grandiosa. E foi isso que fizemos. Foi isso que fizemos. Fizemos uma pequena coisa, né, uma campanha de forma grandiosa. O que eu quero compartilhar rapidamente aqui com vocês é a beleza, né, de fazer uma campanha. Se vocês ainda não têm uma experiência de ter se envolvido com uma campanha, aproveitem, porque esse é o momento de se engajar. Tem muitas campanhas acontecendo, e eu aprendi algumas coisas com ela. A primeira coisa que eu posso dizer sobre a campanha é que não se trata de receber, não se trata apenas de receber. Uma campanha é, antes de tudo, um movimento de dar e receber.
É disruptivo, é pedagógico, é uma campanha tem a ver com valores. A forma com que, na minha perspectiva, a forma que eu vivenciei, que eu quero contar para vocês, uma campanha ela tem um tripé, né? Um processo vivo de diálogo, de conversação contínua, construção de parceria, importantíssimo, e colocar valores, aquilo que você acredita vai aparecer durante a campanha, porque você vai ter que tomar decisões e fazer com que a campanha fique firme em função dos valores que você tem, né? Sobre diálogo, já foi falado várias vezes aqui, mas eu como... caro para mim a questão do diálogo, né? Eu aprendi muito na prática com os meus colegas da Palas Atena, com todos os que se envolveram com a campanha, a escuta, né? Diálogo se trata muito mais de escutar do que de falar. Talvez a gente não tenha noção, quando a gente pensa em diálogo, talvez a gente pense que poder falar já está em diálogo. Não, mas é a possibilidade de ouvir o que os outros têm para dizer, né? Ouvir de um ponto que você pode mudar, inclusive, o seu ponto de vista por conta de ter visto uma coisa nova que alguém trouxe, né? Um diálogo para que você possa trocar a experiência. Todo mundo sabe coisas. E se você está envolvido em alguma coisa que não sabe, é importante que você dialogue, porque o outro também sabe. Então, diálogo é escuta atenta. Diálogo é troca de experiência. Diálogo é um grande momento onde você pode aprender, né? Então, esse foi um grande pilar. A nossa intenção com a campanha era, obviamente, fazer uma arrecadação financeira para sustentar o processo de trabalho da Palas Atena durante o período de pandemia, que estimamos 4 meses. Talvez a gente tenha uma surpresa, seja mais que isso, né? Então, vamos continuar pensando como sustentar a nossa atividade. E a outra intenção era de manter a Palas Atena conversando, em conexão com o seu público, com os nossos alunos, com os professores, com a sociedade. A Palas Atena tinha algo a dizer à sociedade enquanto acontece essa pandemia, nesse tempo de incerteza. A Palas Atena tem o que dizer. Então, essa era a intenção, primeira. E nós criamos duas grandes inspirações para essa campanha, que foi, para nós, grande inspiração, e depois avançou para o público em geral. A primeira inspiração foi, enquanto construíamos o site, em parceria com a benfeitoria, demos o nome da campanha de A Palas Precisa Continuar. Foi uma grande bandeira e certamente todos nós da Palas Atena ganhamos uma consciência atualizada do porquê que a Palas Atena precisa continuar, da função social dessa instituição, sobretudo nesse momento de incerteza. E a outra grande inspiração foi o que a Palas representa para você. Você que está assistindo agora, pensa aí, o que a Palas representa para você? Se você um dia já fez um curso na Palas, recebeu uma palestra, teve em contato com aquela instituição, certamente você tem uma coisa para dizer. E vocês tiveram já, né, e ainda terão hoje, a oportunidade de ver o vídeo, a beleza do vídeo que foi feito, né, em resposta a essa pergunta. As pessoas responderam que a Palas precisa... O que a Palas representa a nossa casa. A Palas representa a referência em cultura de paz e não violência, filosofia, ética, diálogo, meditação, diálogo interreligioso, valores da convivência. O que uma instituição representa para a sociedade? Isso é importantíssimo. Nós descobrimos por conta dessa campanha o grande, o significado, né? E poder ver de forma coletiva, isso foi realmente impressionante, muito, muito poderoso para nós. Alguém aqui nas palestras disse: o tempo de hoje é a memória do futuro, né?
E eu fiquei com essa frase e aí pensando também que o que nós estamos criando hoje, nesse tempo de incerteza, que vai ficar para a memória do futuro? Então, essa é uma questão. E queria ainda falar sobre parceria rapidamente. E sobre parceria, tem uma frase que eu gosto muito, tirada de um livro, de um trabalho, que a Palas Athena fez sobre saúde há muito tempo atrás, que diz assim, parceria, né? Para parceria é parcerizar. Parcerizar é como segurar a mão do outro trapezista no ar. É preciso ter ousadia e confiança nele. É preciso ter um sonho em comum. E nós parcerizamos. E eu gostaria de dizer que William de Medeiros foi o consultor responsável, parceiro pela construção do site da Palas Athena da Benfeitoria. E cuidou de todo o gerenciamento durante esse período da campanha que finalizou ontem. Parceiro. Alexander Vartan foi o cineasta voluntário que cuidou de toda a edição de todos os vídeos que foram feitos na campanha. Parceiro. Ana Paula Navarro, não sei quantas horas conversamos sobre os vídeos, textos, estratégias. Grande parceira. Érica Mourão, parceira, parceira nas ideias, parceira na estratégia, parceira em emprestar sua experiência de gerência, de comandar grupos, né? De fazer as peças de divulgação da campanha. Foi um aprendizado incrível, parceira Érica Mourão. A equipe gestora da Palas, Fernando, Marcelo, Tônia e todos os outros que deram suporte para essa campanha, parceiros, tivemos que dialogar, abraçar a campanha no dia a dia. Quando você coloca uma campanha para funcionar, você precisa cuidar dela, e a gente fez isso juntos. O Guilherme, o Caio, a Rose, que cuidaram da parte de comunicação, maravilhosos, né? E eu queria compartilhar ainda com vocês que nós ganhamos, que essa campanha foi suficiente para que a gente ganhasse mais do que o valor financeiro. Mas o que nós ganhamos é que nós estamos mais fortalecidos, estamos mais próximos como equipe, ampliamos a nossa rede de relacionamento e de apoio, dobramos o número de inscritos no YouTube, né? Vislumbramos um futuro de mais intimidade com a tecnologia, de maior alcance e penetração na sociedade, né? E sem todos e cada um de vocês, isso não seria possível. Vocês são parceiros, né? E eu queria agradecer por isso. E eu termino dizendo que as lives inauguraram um espaço novo de comunicação, de compartilhamento, de temas essenciais para hoje e para o futuro próximo, né? Elas foram estratégia, mas elas ganharam vida própria. Encontros com o mundo. Em um mundo de incertezas, é uma marca. E isso, com certeza, a gente vai já está preparando a continuidade. E tem um pensamento do Gandhi, que diz assim, a humanidade está numa encruzilhada. Ela tem que escolher entre a lei da selva e a lei da humanidade. Mahatma Gandhi. E encerro com o pensamento da professora Lia, que diz assim, nem sempre posso escolher as circunstâncias que a vida me oferece. Entretanto, eu posso escolher como reagir a elas. Isso é uma campanha. É isso que eu preparei para falar para vocês. Muito obrigada por me ouvirem. Ana...
Não te ouço, Ana, tá sem o microfone, está fechado. Uma coisa que eu aprendi nessa campanha foi fechar o microfone, gente, para não vazar enquanto eu estou escutando. Uma alegria te ouvir. Obrigada. E é uma alegria que mais uma parceira deste trapézio maravilhoso entre em cena, que é a Érica. Érica, que a gente aprendeu, quer dizer, a gente já sabia, né? Mas que a gente aprende ainda mais a valorizar. A Érica é uma parceira que a gente teve muito carinho, a gente tem muito carinho, muita gratidão, e é daquelas parceiras que a gente se lança no trapézio com a confiança de que ela vai segurar na mão. Érica, a fala é tua agora. Obrigada, Ana Paula. Delícia te ouvir, muito obrigada mesmo. Você falou que não está familiarizada, imagine eu, Ana. Você está craque, fez mediações lindas e maravilhosas ao longo dessa série. E Lourdes, sempre aprendo te ouvindo. Muito bom te ouvir, Lourdes. Eu quero dizer que é uma alegria e uma honra compor com vocês essa live que marca aí o encerramento, um misto de encerrar e de abrir para novas possibilidades a partir do tanto que a gente aprendeu com isso, juntas, né? Então, no diálogo com a Lourdes, a gente se aproximou, trocou, prospectou ideias, sempre no sentido de realizar, de encontrar caminhos e soluções num momento tão complexo e tão duro quanto o que a gente vive. E tendo a Lia como a nossa mestra maior, né, nossa mentora, eu acho que a Lia foi citada em praticamente todas as lives. Imagine a expectativa que a turma está para te ouvir, Lia. Você que é referência na prática da ética, referência na cultura de paz e nas dinâmicas de convivência. Então, estou bem feliz de poder estar junto com vocês nessa luta aqui que a gente assumiu. Saudades também, né? A última vez, esse ano, nós chegamos a ter um fórum que fazíamos, vínhamos realizando mensalmente, chegamos a fazer no mês de março, então foi o último contato presencial aí com a Palas, e que bom que a gente está encontrando outras formas de estar junto. Então, como a Lourdes já trouxe, essa iniciativa foi da Palas, o SESC prontamente entendeu que sim, vamos juntos, porque para nós é algo que faz bastante sentido. Há mais de 30 anos a gente está nessa parceria, então trazer aqui nesse momento, ainda que de forma breve, um pouco dessa narrativa, a narrativa de um percurso que nos trouxe até o dia de hoje, é falar de parceria. A Lourdes também falou disso, mas eu quero reiterar, talvez percorrendo outros caminhos, entendendo que falar de parceria tem a ver com o sentido do tema dessa conversa, que é gratidão. Porque eu penso que quando a gente se propõe a parcerias, nós estamos pensando aí em alcançar juntos objetivos que possam gerar benefícios, tanto para os parceiros, mas muito além dos parceiros, para as pessoas, para as comunidades que precisam ser respaldadas ou suportadas naquele momento por meio dessa ação que a gente estabelece, né? E quando a gente faz isso, né, o sentido da parceria, a gente faz porque a gente entende que existem crenças e valores comuns. Antes de falar desses valores, então acho que eu quero trazer aqui, acho que, eu penso que a Lia vai trazer para nós, com toda a sua sabedoria, a gratidão num sentido mais literal, conceitual e filosófico. Eu quero trazer ao longo da minha fala um pouco da gratidão por essa trajetória que nós trilhamos. Então, gratidão relacionadas a esse trabalho e aquilo que a gente quer exaltar disso, mas também gratidão no sentido de relacioná-la com movimentos propositivos possíveis no nosso dia a dia. Falar de realização no sentido daquilo que está ao nosso alcance, sem dúvidas. Então, a primeira dimensão da gratidão que eu trago é pelo fomento dessa parceria.
Nós já acreditávamos na força do fazer e do aprender juntos. E nesse novo contexto em que a gente está vivendo, a parceria não é necessária, ela é imprescindível. Não tem como seguir se a gente não se aliar e não juntar forças. É o que eu entendo como mais do que necessário. Então, quando a gente se predispõe a fazer junto, eu penso que é porque as nossas crenças e os nossos valores, eles são próximos, eles são convergentes, né? Tanto a Palas quanto o SESC não abrem mão de algumas coisas. A gente não abre mão do respeito às pessoas. A gente não abre mão da prática da ética, de atitudes éticas. A gente não abre mão do diálogo, da cooperação, da solidariedade e dos direitos humanos. Essas são, né, são valores comuns às nossas instituições. E os temas que foram propostos na série Encontros em um Mundo de Incertezas, eles perpassaram tanto ações como valores presentes no SESC e nos campos diversos que a gente atua, na educação, na cultura, da saúde, das questões relacionadas ao corpo, à comunicação, né? E a Lourdes falou de como todo esse processo se deu a partir da Palas e das ideias, mas eu diria que desde o momento em que o SESC foi contatado, nós enxergamos nisso mais uma possibilidade, porque nós também estamos no mesmo bojo aí das incertezas e buscando caminhos tanto para subsistir, quanto para apoiar, enfim, e agir de fato. Então, a parceria que já era estabelecida precisaria seguir, e esse caminho foi fomentado também por nós, né? De forma que a gente pudesse, por meio dos temas trazidos, lançar luz aí a falas e a pessoas que pudessem nos ajudar a olhar para toda a dimensão do impacto da pandemia que a gente está vivendo hoje. Falar também da iniciativa, eu espero que fazer esse fechamento, abertura desse ciclo, possa inspirar pessoas, inspirar na linha do entendimento da importância de criar e fortalecer redes de pessoas, reunir pessoas, conectar órgãos, instituições, empresas, nas dimensões possíveis, sejam elas a partir das configurações jurídicas, como nos colocamos nesse momento, sejam elas a partir do indivíduo e das pessoas físicas, que podem também atuar nas redes, nos pequenos espaços, né? Acho que a Lourdes trouxe no exemplo da fala de Luther King, olhar para o meu entorno, olhar para o meu bairro, olhar para aquilo que está ao meu alcance, enquanto possibilidade de ação frente às adversidades. Então, falar em articular, em criar redes, em fortalecer redes, significa falar na possibilidade de contribuir para o desenvolvimento das localidades, significa falar em reivindicar melhorias, significa compartilhar as boas práticas, que ideias a gente está vendo próximas de nós e que possam ser trazidas para o nosso contexto, que às vezes a gente está aí querendo inventar roda quando as coisas já estão prontas e a gente pode trocar e aprender com elas. E eu acho também importante dizer que nessa linha das redes, onde eu me coloco, né? A Lourdes falou da reflexão que ela fez, quem sou eu, em que lugar eu me coloco a partir desse momento de crise, desse momento onde as pessoas precisam ser ajudadas. Isso me remete ao senso de responsabilidade que a gente precisa assumir. Isso me remete a entender que não dá para esperar, precisamos agir. Então, enquanto responsabilidade, eu podia trazer, por exemplo, né, o papel que eu exerço enquanto profissional.
o papel dos profissionais do SESC, dos gestores do SESC. É desse lugar que eu falo, acho que é desse lugar que eu me sinto confortável em falar, o papel de alguém que faz gestão de uma das unidades do SESC. Nós, gestores, precisamos demonstrar abertura, nós precisamos nos relacionar institucionalmente, trocar, dialogar, abrir espaço para o diálogo em diferentes instâncias e com os mais diversos segmentos da sociedade. De forma que, e essa responsabilidade que temos dentro desses papéis, passam também, né, pelo envolvimento das pessoas, pelo envolvimento das nossas equipes na construção das propostas. Não dá para fazer sozinho. Não dá para fazer sozinho, né? Então, eu entendo que nós, gestoras e gestores, precisamos agir como arquitetas na construção do sentido do trabalho. E à medida que a gente faz isso, eu acho que é uma dimensão importante também de ser destacada, é daquelas pessoas, a Lourdes falou que estava mais propensa a ficar nos bastidores e foi chamada para isso, né, para essa exposição, para mostrar e para expor suas ideias, coisa que ela faz muito bem, viu, Lourdes? Faça mais, Lourdes, inspire mais pessoas, já me inspira. Mas falar dessas pessoas que estão nas coxias, nos bastidores, na retaguarda, para que as realizações aconteçam. E elas são igualmente importantes para que a gente alcance os objetivos e viabilize as ideias. E a partir do momento que elas são valorizadas e que existe esse senso de pertencimento, elas se sentem parte do resultado, da conquista, daquilo que a gente alcança ou daquilo que também pode melhorar ou pode ser aprimorado, né? Isso faz bastante diferença. Então, esse é um segundo viés do agradecimento que eu gostaria de trazer nesse momento, de todas essas pessoas que atuaram nos bastidores para que tivéssemos o êxito que tivemos nesse trabalho do Encontros, tá bom? Então, toda a equipe aí do SESC, sintam-se abraçados fortemente, assim como toda a equipe da Paulas nesse momento. Mas eu também queria lembrar e ressaltar que a gente conseguiu fazer tudo isso na segurança e no conforto das nossas casas, protegidos, né, e estimulados que somos diariamente a ficar em nossas casas, se pudermos. Mas muitos não podem, diferente de muitos e muitas, vídeos índices que mostram quem é e onde está a maioria das pessoas acometidas pela Covid, mortas pela Covid. Então, com essa lembrança, eu quero trazer a terceira dimensão da gratidão. Aqueles que não podem trabalhar em casa, aqueles que estão na linha de frente das equipes de saúde. E eu lembro agora que um funcionário do Vila que me contava, né, nessa semana, ao levar uma pessoa da sua família para o hospital, para um hospital público, ele foi atendido por um médico que estava 48 horas trabalhando, desesperado, né? E esse é um dentre milhares, se a gente for falar de São Paulo e de dimensão de estado, de Brasil e de mundo. Então, vai aqui minha gratidão a esses profissionais imprescindíveis da saúde, assim como aqueles que estão trabalhando no comércio, na área aí dos serviços essenciais, para que a gente possa fazer valer esse isolamento tão necessário. Para além dessa narrativa, a Lourdes me pediu para trazer um pouco do como é que é para o SESC tudo isso, como é que o SESC está se posicionando mediante a situação de isolamento e da pandemia. O Danilo teve aí o prazer de ser convidado para abrir essa série de diálogos no dia 13 de maio, então isso também é um legado importante, né, saber que todas essas lives estão lá gravadas, quem porventura está ouvindo agora e não teve a oportunidade de ouvir, pode acessar. Então o Danilo trouxe um pouco isso,
mas eu vou reiterar alguns pontos, dizendo que, primeiro, né, a ação do SESC ela se dá na relação direta com o público. Então, nós tivemos que rapidamente pensar e nos foi colocado esse desafio de como é que a gente vai dar conta de seguir difundindo e fazendo valer a nossa missão de bem-estar social, como é que a gente vai seguir alcançando o público. E com isso, o primeiro movimento foi ligado a um dos nossos principais programas sociais, que é o programa Mesa Brasil, um programa de combate à fome, ao desperdício de alimentos, cujos funcionários devidamente protegidos e treinados estão aí nas ruas, indo às empresas buscar os excedentes de alimentos, de materiais de higiene e limpeza, para levar para as instituições sociais carentes e necessitadas em situações de vulnerabilidade. Dentre essas instituições, eu queria destacar aqui, constam aldeias e comunidades indígenas. Beneficiamos também agricultores, quilombolas e produtores ligados ao movimento do Sem Terra, que acabam, por meio, seus produtos são levados para essas instituições sociais. Então, são cerca de 67 mil famílias já beneficiadas. Além de doações, os nossos estoques de máscaras, de aventais, de luvas, foram doados para os hospitais. E para instituições sociais, nós estamos aí numa campanha de confecção de protetores faciais. Nossa unidade Avenida Paulista tá nesse trabalho de confecção desses protetores e que estão sendo doados também para os hospitais e instituições sociais. Dentre outras coisas que a gente está fazendo, acho que vocês podem acessar o site do SESC e encontrar lá a nossa programação nas lives de música, de ideias também, tem uma série parecida com essa, que são as lives para reflexões sobre temas diversos, sempre às 16 horas, e tem programações na área de teatro, uma plataforma de digital, enfim, é um universo aí significativo de coisas que a gente está colocando no ar para todo mundo. Enfim, acho que eu quero trazer aí a última, fechar minha fala, trazendo a quarta dimensão de agradecimento, que é a vocês que estão aí assistindo, interagindo no chat, participando. Então, todo mundo que participou dessa série, apontando, sinalizando, criticando, elogiando, e dizer que a reinvenção do SESC inclui a reinvenção da parceria com a Paus. Então, eu trago o agradecimento, não como algo que se encerra, ou que encerra, mas como algo que abre, um agradecimento como alento, um agradecimento como uma tomada de ar, de fôlego, para que a gente se encoraje e siga a luta. Né? E quando eu falo em luta, me veio, quando eu estava pensando no que eu poderia compartilhar com vocês, a escritora Carolina Maria de Jesus, que escreveu uma ex-catadora de papel, que viveu na favela e que escreveu Quarto de Despejo, um livro escrito em forma de diário. Em 1958, e eu trouxe, eu fui buscar a data do 29 de maio de 1958. Nesse dia ela escreveu: há de existir alguém que, lendo o que escrevo, diria: isto é mentira. Mas as misérias são reais. O que revolto é contra a ganância dos homens que espremem uns aos outros como se espremesse uma laranja. Então, ler isso 62 anos depois e perceber o quão atual isto ainda é, remetendo de novo a Lourdes, que fala da realidade de coisas que a gente viveu nessa semana, viveu nesses últimos dias tão doloridas e trágicas, me faz terminar com a expectativa de que as misérias e a ganância deixem de ser realidade
e que a gente abra espaços verdadeiros para a construção da igualdade, da solidariedade e do bem viver para todas e todos. Muito obrigada. Devolvo a bola aí para a Ana Paula. Emoção, Érica, que emoção. Sem palavras, mas a Kelly Adriano de Oliveira, ela falou no chat agora há pouco, em um mundo de incertezas, as relações de confiança, parcerias e inspirações nos permitem seguir. Você nos inspirou, nos acalentou, Érica, e assim faz jus a cada elogio, mas mais que elogio, a cada presença que te legitima, que olha para você e para o SESC, né? E que faz da parceria, como você falou agora há pouco, ela não é necessária, ela é imprescindível, e estamos juntas, juntos. Estamos juntas. Seguindo juntos. Obrigada. E é junto na alegria, na parceria, que eu chamo a professora Lia Diskin, para sua fala também, Lia. Bem-vinda, querida Lia. Pessoa que inspira também, que nos fortalece, que nos convoca a esse junto, que é a dimensão do individual e do coletivo sempre, Lia. Por favor. Obrigada. Es necesario decir que estoy profundamente conmovida. Es necesario decir que aquilo de humano, no es cierto, que habita en mí está en estado de conmoción y en estado de exuberación. Esa razón por la cual, para hablar un poco a respecto de gratitud y encontrar la manera genuina, profunda, sincera de expresar absolutamente a todos los que están envolvidos en este proceso, y me voy a permitir recurrir a la linaje de este sentimiento, a la linaje de esta conmoción que fue felizmente registrada em 2005, era um mês de dezembro, na Baía da Califórnia, quando uma baleia jubarte ficou enredada nas redes com as quais os pescadores catavam caranguejos. A baleia jubarte, vocês sabem, não é certo, medem as fêmeas quase 15 a 18 metros. E, obviamente, vendo-se imobilizada, seus movimentos cada vez adquiriam maior fúria. Os pescadores que estavam à beira, vendo, não é certo, a situação, vão a chamar os mergulhadores que estavam em um posto de segurança. E chegam 4 mergulhadores que, estudando as condições de abordagem e vendo que realmente a baleia estava em situação extremamente complexa, porque não havia maneira alguma de ela sozinha se desembrulhar, se desenredar e se libertar dessas redes, combinam que cada um vai ir por um ângulo e vagarosamente evitando movimentos bruscos. Quando algum se aproxima, o outro chama a atenção de na outra direção dela. E aí, praticamente, em 2 horas e meia longas de esforço, estes 4 mergulhadores conseguem libertar a baleia. A baleia, sintiéndose totalmente libre das amarras, já em vereda para o alto mar, mas dá a volta e encara cada um dos mergulhadores, que obviamente ficaram apreensivos,
encara cada um deles quase que colocou seu focinho tocando a aparelhagem que protege o mergulhador, e depois de ter feito, aspas, esse ritual frente a cada deles, dá meia volta, entra em alto mar, mas não muito longe, começa a fazer piruetas, a pular, como se quisesse partilhar sua felicidade de liberdade com aqueles que a beneficiaram e lhe permitiram essa liberdade. Nós não podemos dizer, e isto vai ser relatado pelo CEO da Ocean Safaris, com um extenso relato e extenso documentário que está disponível no YouTube, está disponível na internet em duas partes. Ele se chama James Mosquito. Ele relata que não podemos, em última instância, atribuir alguma coisa chamada gratidão para uma baleia, mas sem sombra de dúvida, seu gesto no reconhecimento de cada de aqueles que possibilitou sua liberdade, propiciou para eles uma felicidade imensa. Por que eu conto isto? Atribuímos a nós grande parte daquilo que chamamos virtudes, excelências, competências, qualidades. E às vezes esquecemos que tudo isso é fruto de longo processo da vida, passando sua experiência de uma espécie para outra, e habilitando-nos a sentirmos nós, os humanos, que temos o dom da palavra, algo tão extraordinário quanto seja o reconhecimento de que recebimos uma dádiva, recebimos dom, recebimos presente, recebimos o reconhecimento dos outros. Em Argentina era muito comum dizer-se que as professoras têm que receber maçãs. Então a gente na escola primária levava maçãs para a professora. E sem sombra de dúvida que a professora, não é certo, agradecia, mas hoje eu sei que agradecia muito mais do que a maçã, sem sombra de dúvida, deliciosa, mas o que mais agradecia é o fato de a gente ter se lembrado dela. E com este sentimento de estarmos recebendo todos nós da Palas Atenas, todos nós que fizeram este movimento e esta parceria a respeito de a Palas precisa continuar, envoltos nesse sentimento, é que eu me vou permitir enumerar, e por favor, já peço desculpas se porventura esquecer o nome de alguém, mas é importante que esse nome vibre, que esse nome adquira reverberação, que a voz, que a linguagem que os humanos temos o dom de possuir, outras espécies também produzem sons, mas com repertório muito mais limitado. Então, peço desculpas se porventura me estou esquecendo de alguém, mas faço questão de poder aquilo que foi costurado, aquilo que foi tecido, aquilo que foi bordado, aquilo que foi perfumado,
que tenha noção a participação efetiva desta dádiva que estamos recebendo todos. Primeiramente, minha gratidão imensa, e não poderia ser de outra forma, do cofundador da Palas Atena, o professor Basílio Paulo Luiz, com quem estou casada faz 50 anos, e que ainda me surpreende contando-me um mito, uma lenda, que ainda me surpreende com uma reflexão ou um pensamento nos momentos mais triviais de nosso dia. Gratidão imensa para quem teve iniciativa, e não apenas a iniciativa, mas também teve a energia de ir para frente e encarnar essa iniciativa. Gratidão, Lourdes, do mais profundo de meu coração. A professora Lourdes Alves de Souza, que após ter-me compartilhado essa iniciativa, vai em busca de Érica para ver como se materializava e como adquiria esta grandiosidade, sem dúvida alguma, grandiosidade que adquiriu. Érica Moron Trindade Dutra, minha gratidão imensa. Com ela, vivimos mensalmente, já um bom par de anos, nossos fóruns temáticos de cultura de paz. E sempre está ali, na primeira fileira, querendo ouvir, querendo saber, e depois querendo agradecer aos professores, aos apresentadores dos temas que são oferecidos. Toda a equipe de Érica, também acolhendo nossas iniciativas, acolhendo às vezes nossa falta de profissionalismo, mas sem dúvida de genuíno sentimento de saber que na cultura de paz é que não apenas temos que falar, mas temos que promover, incentivar, instilar, redobrar esforços para que adquira raízes, no sentido de cultura, de cultivar, de cultuar, fazendo parte de nossas instituições, fazendo parte de nossos programas pedagógicos, fazendo parte do nosso cotidiano no conviver. Ao professor, como eu o chamo, Danilo Santos de Miranda, sem dúvida, um dos maiores arquitetos culturais do Brasil, de uma cultura que faz da inclusão, de uma cultura que faz da externação nessa rede de saberes, nesse diálogo de conhecimentos, algo que enriquece não só a cidade de São Paulo, enriquece o Brasil inteiro e vai mais longe, enriquece ao planeta. E, por favor, estas não são apenas palavras minhas. Lembro perfeitamente quando o professor Edgar Morin, no ano passado, quando esteve visitando o Brasil e deu uma de suas palestras lá no Sesc Pinheiros, ele manifestou a mesmíssima admiração pelo professor Danilo. Gratidão imensa. Agradecimentos a toda a equipe de articulação e aos anfitriões. Ana Paula nos está acompanhando hoje. E não apenas nos acompanha hoje, mas esteve presente em inúmeras das lives apresentadas durante esta campanha.
siempre con su entusiasmo, siempre con su lucidez, su competencia en la escucha, porque toda complementación o pregunta siempre decía respecto a cuestiones centrais, neurais, mais importantes de aquilo que havia sido exposto. Junto com a Ana Paula, a Vanessa Barbosa, que também nosso espírito vivaz iluminou muitas de nossas lives, iluminou muitas de nossas reflexões. A Fernando Stanciani, também essa acuidade cognitiva, essa busca de profundidade e de consistência argumentativa. Junto com eles, atrás, nós vimos a William de Medeiros, Alexander Borton, a Ana Sofia Schmidt. Agradecimentos à equipe técnica. Rosiana Albuquerque, a equipe técnica também não vimos. A Guilherme Soares, que neste momento me está acompanhando nesta finalização da campanha, a Caio Augusto de Santos Gomes. Aos professores que ofereceram seu tempo, seu conhecimento, sua reflexão, para nos inspirar e encorajar neste momento. Começando pelo próprio professor Danilo, que abriu esta série, Fábio Broto, Vera Lúcia Couto, Adriana Friedman, Eliana Atigé, Petronella Maria Bonen, Elisa Cossassa, Fernanda Carvalho, João Morris, João Signorelli, João Fernando Bravo de Barros, Luiz Henrique Goes, Denise Jiménez Ramos, Mônica Gutmann, Marco Rojo, Jaime Cook, Beleza U, Cássio Figueiras, Anne Cristina Lima. Demais está a dizer que adoraria poder, ao menos, falar uma palavra do que todos eles nos estavam oferecendo. Agradecimentos pela continuidade dos projetos socioassistenciais que a Palas Athena tem de muitas décadas e que não foi a pandemia que inviabilizou a continuação dele. En obviamente una aproximación a distancia por los medios electrónicos, por los medios digitales. Fueron continuados el proyecto Cuidar do Cuidador, que se mantiene junto con la Secretaría Municipal de Salud y la Secretaría Municipal de Asistencia Social. Gratidão, professora Rejaner Moura, por manter vivo esses encontros às segundas e às quartas-feiras para enfermeiras, para assistentes de enfermagem, para profissionais da saúde. Valores da convivência, encontros também, não é certo, à distância, que acontecem todos os sábados, dirigido a professores da rede pública de ensino. Gratidão, Tatiane de Bey, por teu comprometimento. Gratidão, Raimunda de Assis, por tua perseverança como pedagoga faz mais de 40 anos. E ainda, os fóruns de cultura de paz, parceria, que sim, sombra de dúvida, não aconteceria, não é certo, na sua grandeza e continuidade, com o SESC e o apoio da Unesco. Neste próximo mês de junho, estaremos celebrando o 139 Fórum, com o qual vamos a refletir, aprofundar e, por que não, incentivar
as reflexões em torno da Carta da Terra, que celebra em junho 20 anos de concepção. Foi um dos primeiros documentos do mundo que foi escrito a partir de uma coleta de opiniões, reflexões e pareceres do mundo inteiro. Nós tivemos aqui, não é certo, no Brasil, no Instituto Paulo Freire, a base ao qual íamos nutriendo ou externando e patentizando nossas diferentes percepções. Em julho, estaremos realizando a semana dedicada, não é certo, a Nelson Mandela. Professora Lúcia Benfatti, gratidão pela perseverança, também em quase, não é certo, 3 décadas. Agradecimentos finais para o núcleo de gestão nas pessoas de Tônia Vanacker, que faz da escuta um de seus dons, um dos seus talentos mais apreciados, mais queridos. Luiz Marcelo Acevedo, que também com sua percepção aguda pelas questões práticas, nos facilita diariamente todas as realizações. Fernando Stanciani, que também participou como anfitrião nessa busca de profundidade. Por último, minha gratidão na assistência executiva para a professora Helena Tiemi Onda Kobayashi, sem a qual, por favor, sou muito sincera em dizer isto, sem a qual não me seria possível estar aqui hoje me dirigindo a vocês. Me vem acompanhando durante todos estes dias de distanciamento, me vem ajudando e auxiliando em toda a correspondência nacional e internacional, e ainda na transmissão das aulas que continuo dando. O objetivo desta campanha, que era permitir que pudiéssemos continuar funcionando, apesar de não dar nossas atividades presenciais como era de uso nos 47 anos de atividade ininterrupta, os objetivos desta campanha não apenas foram alcançados, os objetivos desta campanha foram ultrapassados pelo empenho de todos aqueles que acabo de mencionar e todos vocês que de um modo ou outro foram semeando, foram inspirando outras pessoas para que se aproximassem e pudessem dar com seu calor mais um incentivo a todos nós. A arrecadação total desta campanha chegou aos 385.379 reais. Esta última apuração ontem de noite, quando foi fechada a campanha na benfeitoria, a quem também, não é certo, agradecemos com absoluta sinceridade pela confiança em nós depositada. O mais importante disto, e a professora Lourdes já mencionou, e a Érica já mencionou, e a Ana Paula já mencionou, eis a energia luminosa, positiva, generosa, altruísta que colocou em movimento. Tudo quanto se fez voluntariamente. Tudo quanto se fez foi porque se partilham valores. E não apenas valores, também se partilham as esperanças e as aspirações de um horizonte saudável, de um horizonte inclusivo, de um horizonte em que a equidade de oportunidades
permita regocijarmos-nos todos por uma conquista, por uma realização, por uma superação. Isto é tão importante e é tão evidente justamente neste momento como é a solidariedade a que estamos vendo as pessoas, a cooperação a que estamos vendo as equipes de pesquisadores nos laboratórios. Se revezam os pesquisadores nos laboratórios 24 horas no mundo inteiro. Logicamente, não movidos por salário, mas movidos pelo sentimento genuíno de que sua competência e sua capacidade, sua genialidade, talvez consiga libertar do medo, libertar do desassossego, libertar do sofrimento em que as populações da Terra inteira estão neste momento envolvidas. Gratidão imensa, e em isto, por favor, me associo, meu irmão, a Erika. Gratidão imensa a todos esses pesquisadores em quem depositamos e confiamos que algum dia se tenha vacina, que algum dia se tenha medicamentos. Gratidão imensa a todos os médicos, como a Erika acaba de sinalizar, a todos os médicos que investem sua energia, seu conhecimento, sua competência, sua amorosidade e compaixão para minimizar o desconforto e o sofrimento de pacientes. Gratidão imensa para enfermeiras, enfermeiros, assistentes de enfermagem que passam horas a fio nos leitos dos pacientes, monitorando os aparelhos para saber quando tem que intervir com medicamento, quando tem que intervir com procedimento. Mas igualmente, gratidão a todos os profissionais da limpeza desses espaços, sem os quais não temos garantia de poder promover saúde. Gratidão aos profissionais que removem o lixo hospitalar. Sim, também não teríamos condições de vislumbrar a cura, a recuperação, o restabelecimento. Lembrando da Valéria Juvarte, há centenas de pessoas que, como mergulhadores, se dispuseram a cortar as cordas para impedir que uma baleia, em última instância, sofresse ou morresse. Minha gratidão mais sincera. Amém. Gratidão, Lia, Lourdes, Érica, a todas as pessoas que estão aqui conosco nesse momento. Gratidão ao caminho que abre e gratidão a todos que antes de nós abriram caminhos. Lourdes, por favor. É um privilégio. Poder vivenciar esse momento com vocês, né? Se eu não tivesse me envolvido nessa campanha para alguma coisa que é bem maior do que nós todos, provavelmente eu teria ficado menos triste, mais triste, ou não teria sido como foi
Eu posso falar hoje de encantamento, de alegria, de energia, de coisas positivas, porque eu estava ocupada, né, em fazer alguma coisa que é maior do que cada um de nós. Né? E isso me fez mais próxima de você, Ana Paula, da Érica, da Lia, né, e de todas as pessoas que estão envolvidas. Né? Quando eu comecei essa tarde com vontade de dar abraço, né, é porque cada um, direto ou indiretamente, fez a magia acontecer. Né? Acabei de receber uma foto agora de uma moça que a mãe assistindo pela televisão a nossa live e se sentindo representada. Isso me fez mais contente. Né? Nós temos o privilégio de ter um oásis de contentamento, de alegria, de poder celebrar, apesar de tudo que temos que ainda reverter. Estou muito agradecida, de verdade, muito honrada de fazer parte desse coletivo nesse momento. Obrigada. Érica? Vou emprestar suas palavras, Lourdes. Reitero, agradeço. É gratidão, sentimento, também bastante emocionada, Lia. Depois de te ouvir, assim, me toca muito. Então, agradeço esse espaço de afeto, né, e que a gente siga construindo mais e mais espaços de afeto. Né. Eu aprendi com uma grande amiga que deve estar nos ouvindo, que a gente não escolhe a emoção que vem, não escolho o que eu estou sentindo nesse momento, mas eu posso escolher o que fazer a partir dela, né, e ela me encoraja, de verdade. Obrigada. Seguimos, estamos juntas de verdade. Obrigada a todos, obrigada à equipe Palas, obrigada a todo mundo que participou com a gente dessa live hoje. Obrigada, Ana Paula. E vamos seguir junto, Encontros em um Mundo de Incertezas. Inscrevam-se no nosso canal, aciona o sininho, se inscreve no Instagram. O que a gente quer é manter conexão. E o que a gente faz bem é estimular conexões. Muito obrigada a todos, a vocês no chat, a todos que participaram. Até breve. Ah. Graças.